Final de ano. É tempo de celebrar, se confraternizar. As pessoas ficam mais sensíveis e normalmente as empresas se reúnem para que os seus funcionários, diretoria, amigos, clientes possam ter essa oportunidade de pensarem um pouquinho na beleza da amizade, na beleza do amor que flui muito nessa época do ano. E aqui na TAG Kia Motors não poderia ser diferente. Hugo Soalheiro reunindo os seus funcionários, os familiares, amigos como nós, para um churrasco delicioso. E a festa promete uma festa da família, uma festa para celebrar principalmente esse Natal maravilhoso que está se aproximando e um ano de 2012 com muitas realizações. E principalmente a Kia, TAG Kia Motors, aí em Governador Valadares e também logo, logo em Ipatinga, está apostando nisso. Em 2012, com muita gente, mas muita gente mesmo, dirigindo esses maravilhosos modelos Kia. Kia vem em 2012 muito forte, com produtos muito bons, e nós esperamos que os nossos clientes possam cada dia estar mais próximo de nós, né? Desejando a todos um Feliz Natal, um próspero ano novo, e que venha para aqui em 2012, com certeza vão ficar todos muito satisfeitos. É muito bom estar aqui confraternizando com essa turma toda de sucesso, né? A gente está muito feliz hoje e nada mais do que desejar a todos os nossos clientes um Feliz Natal, um próximo ano novo. Foi tudo de bom, agradecer a tudo que eles fizeram por a gente, que foi assim, uma maravilha, um sucesso. Mais um ano esse ano aí de 2011. Eu só tenho a agradecer e desejar um Feliz Natal a todos. Estou super feliz hoje nessa noite. Um grande abraço. Beijo para todo mundo. O que você está achando, então, da perspectiva de 2012? A verdade é que a empresa aqui, ela não precisa de acrescentar nada além a respeito da qualidade, porque eu acho que isso mostra em si, em termos nas vendas que tiveram sucesso. Mas é muito bom entrar em contato direto com os clientes da loja, porque essa é uma forma de não só tratar como clientes, mas também amigos. E eu espero que esse ano de 2012 seja um ano de mais sucesso para nós, não somente daqui, mas para todo mundo. E um Feliz Natal para todos. E estou muito feliz de estar aqui na confraternização da Kia. Primeiramente, eu queria agradecer, né, a esse ano que a gente começou o trabalho lá. O trabalho está muito legal, o pessoal tem gostado bastante da marca. E em 2012 a gente chega lá com uma concessionária e espero que seja, né, um movimento muito melhor, um trabalho muito melhor para estar mais próximo do pessoal. E desejar também, né, um Feliz Ano Natal, um Feliz Ano Novo para todo mundo, em nome da Kia, de Ipatinga. Hoje é o dia para essa turma comemorar, né? Mais um ano agora, apesar que foi um ano meio difícil, mas a turma hoje está bem animada, hoje com amigo oculto, jantar, tirar gosto. E esse mês agora de dezembro, Tessa, está sendo um mês bem corrido, porque agora dia 15 vai ter o reajuste do IPI, né? Então, nos últimos dias agora, está sendo uma correria imensa, atrás do carro importado. Então, quem quer comprar um carro importado, compra agora até dia 15, gente. Depois dia 15 vai ter um aumentinho. Aumenta pequena coisa. Não vai ser como propagaram e que nos preocupou muito. Não. Pode ficar tranquilo, assim. Realmente vai ter um reajuste mesmo, infelizmente. Mas aqui dividiu esse reajuste entre o concessionário e o importador. Então, se a margem dos 30 pontos percentuais que foi para o governo, não vai chegar nem a 4,5%, 5% para o cliente. Então, assim, agora, a partir de janeiro, vai vir muito picante, modelo novo. Infelizmente, estão com filho de espera de quase 30 dias, não tem um carro para entregar. Mas em janeiro, acredito, vai vir muito carro e quem tiver vindo comprar, do picanto até o Mojave, que é o nosso maior carro, vai ter muito carro a partir de 2012. Então, a expectativa para 2012 é a melhor possível, inclusive não só em Governador Valadares, como em Ipatinga. Ipatinga nós vamos inaugurar lá, acredito que em julho.
Nosso sobe lá está em vento e popa e deve inaugurar de junho para julho. Lá são 3.800 metros quadrados, muito bem localizada, está ao lado da Fiat, ao lado da Honda, e vai dar uma competição legal no Vale do Aço. Muito bom. Bom, é claro que o Acha Opinião também estará de Kia logo no início de 2012, se Deus quiser. Comprar um carro, né? Um Kia Soul. E lembrando o seguinte, que apesar do nosso carro ser importado, a Kia traz tecnologia coreana, porém já com combustível, bicombustível. Então são carros importados com tecnologia nacional. O Kia Soul já é flex, o Picanto já é flex. Eu vou ter o primeiro SUV agora, que é o Sportage, já com tecnologia flex. Então assim, a Kia vem inovando e apostando pesado no mercado brasileiro. E nós, também, nosso grupo, que estamos na marca. A marca é excepcional. E vamos parar com o investimento por aí, não. Tem muita coisa para vir a novidade ainda. E as pessoas que adquirem qualquer dos carros Kia podem ficar tranquilas, porque aqui a oficina oferece toda, total assistência a quem tem um veículo. Todo carro daqui são 5 anos de garantia, né? Aqui nós hoje temos 6 boxes, temos 6 mecânicos treinados pela fábrica. Eu sempre estou reciclando, fazendo curso direto. E hoje, de equipamento, hoje GDS, equipamento para gestão eletrônica, só que eu comprei mês passado mais de 130 mil reais. Então, assim, a pessoa vai ficar tranquilo, garantido, 5 anos, é a maior garantia do Brasil. E quem compra aqui apaixona mesmo, pensa. Apaixona com a marca.